t'aurais déjà. E aí, melhor, olha, no Zelda já me fui vestir de travesti lá pra entrar naquela cidade. Traveco do caralho, você precisa de Jesus Cristo. Estou a arreganhar os dentes. Já está o meu pai ali no sofá, travesti. Você precisa de Jesus. Quem fala é com o padre. O gajo tipo fazer bué nomes, depois assim que ele diz padre, eu começo a rosnar. Cão do demónio. Se tivesse um cão assim, tinha medo do bicho. Fight Club, up here. No, you moron, it's fists only. Ok, Batista? Yes? Ah, pensei que tinhas caído. Estavas muito no caladinho. Não aguentes. Tanta gente aqui dentro. Está aqui um gajo ardesse. Já passou. Já passou. Queres cair nesta cidade grande? Logo cá campeão? Bora. Então siga. Vamos já aqui para os prédios. Para os prédios do lado esquerdo. Yeah. Tenta aterrar no telhado. Claro, tá, acho que há mais gente que pensou na mesma coisa que nós. Aí 50 dos 100. É na festa que vai ser. Vai ser uma ronda rápida para a gente. Eu não sei. Aqui está. Ih, tanta gente! Não, somos só dois que estão aqui perto de nós. Que vão cair, tipo... Epá! Se isto fosse na vida real já estávamos mortos, os dois. Enrolávamos os paraquedas um no outro. Eu vou cair no... neste prédio. Aqui. Eles vão cair no chão. Oh, come on! Não. Fucking building. Fucking fuck! Yeah, estou a cair tipo no meio dos prédios, em vez de cair. Eu estou atrás de um. Ok. Estás atrás de um? Estou. Onde é que ele está? Está aí em cima? Está a vir para o telhado. Está a fugir de mim, não sei se já lhe acertei com os murros. Eu estava a ver se encontrava uma arma, mas está difícil. Só que não sei se estou a lagar ou o que é que é. Olha, tenho um site. Anda até comigo. Anda até comigo. O gajo está a descer, o gajo está a descer. Na cá. Corre atrás dele, corre atrás dele que vai à procura de uma arma. Amério, pitch. Caralho. O gajo não leva dano, meu. Amério, fuck. Tenho uma arma. Amério, shit. Oh shit. É que um gajo. Acho que é o amigo dele. É o amigo dele. Yeah. Aonde? Está dentro da casa, aqui ao lado onde eu estou. Estão aí os dois? Yeah. Não. Foda-se, acertou-me. Vou me escutar. Aí é-me deste. Foda-se, esta merda não dá dano nenhum, meu. Estava-lhes a acertar com o safe e não dava dano. Ah pá, balhana, meu. Estou a lagar, ou caraças. Então, o que é que te aconteceu? Morreste de belça, não? Estava a lagar. Yeah, não conseguia acertar, os gajos estavam só a teletransportar, meu. Pois é, o lago, o caralho, estava-lhes a acertar a queima-roupa com o site e o gajo não estava a levar dano, borrado de merda. Fogo. Eu nem lhe deve ter tirado nada nenhum com os punhos e acertei-lhe. E o gajo meteu uma meia... Pois, se este lago manhoso é mesmo estúpido. Ready, próximo. Caraças. Espera, estou no loading ainda.
E ele depois viu o gajo a sair, mas estava alegando a conseguir. Fui a correr tipo pelo lado às costas dele, sempre a dar-lhe com o safe. E o gajo até parou porque teve que abrir uma porta, ficou preso na porta, estás a ver? Sapei-lhe com o safe à queima-roupa e nada. Zero dano. Morreu. Fô. Eu não me lembrei que o outro gajo estava a cair ao lado dele, devia ser o amigo dele. Senão não tinha saído da casa, tinha ficado na casa à procura de armas. Ah, eu queria ir logo a correr, porque estava com uma M16. Isto já dá a ver logo. Já está? Já. Já são 7:05. Acho que faço mais um, dependendo do tempo que demora. Depois jogo as contas. Se for tão rápido como este. Se for rápido como este, acho que dá para fazer 3 ou 4. Depende do tempo que eu tiver no loading screen. I'm gonna get myself a weapon. Yeah, isto está mesmo a lagar mesmo à bruta, não sei porquê. Mas no lobby é normal. Mas pode também ser de estar a streamar. Já vim com esta qualidade do stream. Ah, mas tu com fibra e tal, até devias estar a conseguir streamar. Eu tenho 20 isso. Megabits, eu só estou a usar 8 para streamar, por isso. Não queres dar tipo 5 para aqui? 20 megabits de upload. Tenho 200 de download. Não queres dar tipo 10 para aqui? Olha o Akbar! Olha o Akbar! Olha o Akbar! Alô, que bot! Alô, que bot! God damn it! Hello, friends! Hello, alô, bot! O gajo está sempre no fundo do avião a gritar alô, que bot! Milta? What? Lá mesmo no fundo? Milta Power, logo assim, a campeão? Não, Milta Power, Milta, na cidade onde caímos. Ah, ok. Deixa eu ver quanta gente é que ainda está aqui dentro. Ui, tanta gente. Vê agora? Ok, já são poucos. Ainda tem muita gente ao meu lado direito. Yeah. Salta. Yup, passou. Milton não vê a cidade onde caímos agora, foi na cidade que caímos há bocado. Há bocado. Não, onde caímos agora foi Death City. Eu gostava de saber como é que os gajos chegam ao chão tão rápido, porque o meu paraquedas demora bué tempo. É. Eu tenho pelo menos um... Está pelo menos mais uma equipa a cair aqui com a gente. Está um gajo mesmo ao teu lado. Ai que lindo que ele é. Vou já cair nesta casa que tem de telhado. É só este gajo, não é? Está à tua esquerda. Está à tua esquerda, gajo. Está a ir para o meio do campo. Por alguma razão. Acho que ele se atrofiou. Porque ele estava... É, o gajo caiu no meio do campo. É à minha direita. Vou entrar na casa. Ele estava sozinho? Yeah. Não sei, o que é que ele estava à espera? Fucking bandages... A sério, tinha que coletar uma police vest. E ammo. A arma já está quieta. Shotgun já. Fogo, a sério, tinha uma sorte. Quando aparecem gajos perto de nós... Ah, ok, está aqui uma P92. Stood something.
Está aqui o carro ainda, suponho eu, ainda não fui ver. Estou aí para estar ali. Segundo andar. Tenho o revólver para dar uma de crimes. Olha, uma Uzi. Estamos fora da zona, mas estamos perto. Vou ver se vejo o gajo. Depois dos tiras de capacete e pôr a polícia gás nível 2 que acabei de encontrar. Está aqui um polícia gás level 1, se quiseres. Não, já tenho uma de level 1. O gajo é que já deve estar armado também. Se tiver dois palmos de testa, mantém-se longe. Tendo em conta que a gente caiu aqui primeiro. Ele também pode ter rambo. É? É pá. Isso é... era de valor. O gajo vir atrás da gente já. Fuck it, vou ter contigo. Eu ando à procura de cenas. Capacetes e merda do jogo. Temos aqui o carro, por isso, so that's something. Acho que o gajo está perto de mim. Eu estou a ouvir passos. Eu estou do outro lado da cidade, por isso não sou eu. Yeah, estão passos aqui ao meu lado. Caraças, já aí vou. O gajo está tipo fora da building onde eu estou. Na building é tipo um compartimento pequeno. Tenho cuidado com as janelas. É, eu consigo, destas janelas eu consigo ver agachado se o gajo estiver a chegar. Só que eu acho que foi na tua direção, por isso. Yeah. Estás a vê-lo? Yeah. Ok, eu agora vou dar a volta. Está morto. Nice. Nem sequer ouvi o teu tiro. Está supresso, meu amigo. Nice. O menino nem sabe de onde é que eles vieram. Olha, temos que vazar para dentro da zona. Aquelas casas ali ao fundo. Ah, onde é que é a zona? Queres levar o carro ou vamos à pata? Vamos ir à pata. Vamos à pata. Caiu bem da gente naquela zona ali. Tem uma casa aqui da cidade que ainda está lá dentro. Podemos ir para lá. Yeah. Do lado direito, né? Yeah. Podemos levar o bug aí, então. Se calhar pego no bug e levo para lá. Não era uma ideia. A casa que tu estás a ver, sabes o que é aquela water... Acho que... Queres vir? Espera. Calma. Bora, vamos bazar mesmo, vamos para longe daqui. Uhum. Vamos para Yasna Polan ou para essas zonas mais para norte. Não sei. Queres traçar a ponte ou vamos... A ponte está fora da zona mesmo. Ah, ok. Pois está. Não, estou a dizer para norte. Não sei se estou a ir para norte, vou ter que abrir o mapa. Não, então tens as cenas em cima. Tens o compass em cima. Isto é um avião ou é outro buggy? Ou acho que só são explosões? São explosões. Meio do monte ou estrada? Podes ir para a estrada. Está em luta, para já. Parecia. Não. Parecia. Tem ali um túnel. Okay. É um bunker militar. É. Partiste, é?
Sim, sim. Queres ir lá? Bora. Vamos ser rape, dá força toda, mas bora. Isto é tipo o sítio onde vem mais gente. Porque é teu offra. Para já. Já me valeu uma metralhadora. Tenho aqui uma mochila, não sei a que nível é. Olha aqui que tens perto. Vou levá-lo. Tenho a caminho. Tenho aqui uma shotgun. Uma shotgun. E outra mochila nível 2 aqui. E amanhã há 16 cenas. Ah, mas já tinha esse calhau. A ver. Posso é deixar a metralhadora e trocar pela... Yeah. Tem aqui outra arma, uma M416. Eu estou no nível a seguir do bunker. Não tem nada aqui, hein? Muito estranho. Como é que é? Perseguimos a pé, voltamos para trás. Acho que ficávamos aqui até a zona fechada. Não era mal pensado. Bom, há aqui uma saída já. Vou só ver onde é que este corredor vai dar. A banca está aí. Está lá. Shotgun. Isto é grande como caraças, mano. Isto dá para um gajo perder aqui de dano. Bem, vou voltar para trás antes que me perca de ti. Anda aqui gente aos tiros, perto de nós. Deixa-os andar. Eles que se matem uns aos outros. Há um gajo pelo menos que anda sozinho já. Porquê? Porque eu matei um teammate de alguém. Como é que sabes que ele era teammate? Porque estamos a jogar duels. Ah, ele mete sempre com equipas de 2, é? Sim. Ok, já percebi. Então se for sozinho, vai sempre sozinho. E ficou downed. Quando não tens teammate morres instantaneamente. Pois, não há ninguém para dar revive. Yeah. Vim por aqui, é? Não, estou à espera ainda que a zona feche. Ah, ok. Até podemos ir para o sítio mais perto do sítio onde paramos o buggy. Yeah. Que acho que é por aqui. A gente aqui tem uma cover fixe. Se alguém entrar para a porta, prá, foste. Vê essa porta daí que eu vejo esta porta daqui. De onde a gente veio agora? Sim. Vê só se não te mostres. Para... Eras tu, acho que eras tu. Pois devia de ser, eu estava a mexer. Passar o avião. A zona está quase fechada. Estamos fora da zona. Bora? Yeah. Não estamos muito longe. Podemos... Queres ir a pé?
Né, vamos voltar para onde viemos. Cuidado. Sorte nós temos de alguém a acampar à volta do buggy. Nós deixamos o buggy mesmo à porta. Dei aqui um sprint para a casa do lado. Eu vou te apanhar. Onde estou? Ou então, é, vou ter que vir. Já aqui estou. Assisto, ok. Bom, devagarinho e com calma. Devagarinho e com calma. Porque estas casas tinham que estar fora da zona. Podemos ficar aqui à espera que a zona feche, quando a zona começar a fechar. Tem umas casas já mais à frente. Casas da ideia de já terem sido abertas. Para aqui o buggy no meio das árvores. Yeah. Já foram abertas estas casas, não? Já. Yeah, mas um gajo pode ficar aqui. Sim. Eu até nem preciso de muito mais loot. Dava-me jeito mais umas balas e tal para a metralhadora grande que tenho, mas... Aliás, até vou deixar estas portas todas abertas. Eu estou na outra casa, maior. Vê se por acaso os meninos deixaram aqui alguma coisa que me possa dar jeito, tipo para a granada. Oh my god. O quê? Estou preso na banheira. Ok, já sei. Estou preso na banheira, diz o gajo. Best story ever. Que arma é que tu tens? Não interessa. Tenho uma Scarello, uma M16A4 e uma P92. Espera aí que eu acho que te vou levar uma prenda. E acho que é uma prenda extremamente boa. Uma mira decente? Não. Mira tem uma 4 vezes para a minha... E tenho um red dot, se quiseres. Sou eu que estou dentro da tua casa? Na minha não, casa é que eu estou cá fora, mas é. Estava tipo a olhar para ti. E ver o que está a passar. Anda aqui. Ele assiste para as tuas armas. Dá. Yeah. Queres um red dot? Sure. A outra casa tem dois andares, não sei se não será melhor do que esta. Yeah. Queres deixar a porta aberta? Não, fecha. A do telhado está aberto. Olha, está aqui um... Tu já tens uma police vest nível 2, não já? Yeah. Então eu apanhei uma. O que é que eu ia dizer? Então qual é que é a arma que tu tens agora... Suppressed? É a Scarell. Então toma lá isto. Do you catch my drift? Yeah.
Ok, essa tá em burst, essa tá em single. Agora vamos por aqui na sombra a ver os passarinhos. Não, acho que sim. Apontar para o bug. Não sei que alguém queira levar. Vê lá e não disponhas muito às... Não sabes para onde é que eu vou. Vou para baixo das escadas. Ah, não posso, tem aqui calções. Ah, estamos fora da zona. Yes. Temos, e agora é isto? Ali umas casinhas. Let's go. A minha pergunta é se isto fica do lado de cá ou do lado da ponte. Fuck it. We have to go. Vamos para o bug. Onde é que está o bug? Está atrás desta colina. Está à tua frente, yeah. Passa tu à minha frente, leva tu o carro. Tiros, acho que eram daí da direita. Ou mais ou menos. Não, não foi. Sim, talvez trás direita. What do you say about the fortress? I said let's do it. Not much of a fortress. Pera, pera, I'll make it a fortress. Vais por o carro à frente. Tem capacete cá em cima. Cá o andar de baixo. Estão cá a aproximar-se. Não sei onde é que eles estão, mas... Vai lá o andar de baixo ver o nosso buggy. Ver se alguém o vê de longe. Nice. Tires a vida aqui, na direita. Yeah. É aqui de trás desta encosta. Tu vieste... Ei, desculpa, tu vieste ficar aqui. Eu vou ver a parte da frente. Yeah. Viu que abriu uma porta? Uhum. Há um buggy virado no nosso lado esquerdo. Mas não deve ter sido agora. Eu devia estar. Bem, alguém acabou de morrer. E acho que foi aquele gajo que estava para ali. Isto, alguém está chateado e não é pouco. Mesmo. Ih, que caralho! Ih, que festa! Agora também já se juntaram aqui os gajos do nosso lado esquerdo aqui. É, deixa eu estar. Vamos bem. A zona tem a casa fechada e eles vão começar a aparecer. Fuuu! Quando começarem a aparecer é que está aí o... A zona ainda está bastante, relativamente grande e... Já só estão 30 vivos. Olha lá, arriscamos a passar para o lado de lá? Quer dizer, nós temos que passar, vai fechar. Não, o que eu estou a dizer, se aquilo pode tanto fechar do lado de cá como do lado... Ah, pois. Do lado de lá tens uma casa no meio da montanha.
que é capaz de ser mais defensível. Mas queres ir de buggy ou vamos a pé? Vamos de buggy. Ok. Go. Dois airdrops assim? Começa a ficar pequeno para andar de buggy, não é por nada? Vamos só atravessar isto de buggy. A ponte. A ponte. Um disputador a tocar. Foi quase. Dois airdrops aqui ao nosso lado esquerdo. Merda, na casa para onde eu queria ir. Foi bem dano, foi da tua travagem. Espetacular. Foi. A minha travagem contra a pedra foi. Okay, vamos deixar o buggy aqui. Vamos a pé. Follow me. Tens toda a razão quando dizes que está a começar a ficar pequeno para andar de buggy. Nós ligamos o buggy e toda a gente no raio de 5 km ouvidos. E a zona tem para aí 500 metros. Tias da nossa esquerda. Olha, tem ali uma barraca. Queres ir para a barraca, do lado esquerdo? Do meu lado direito. Oh, meu! Fuck! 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 Já estou a levar tiros, não sei de onde, meu. Espetáculo. Yeah, I'm dead. Porra. SKP é essa, cara. Oh man. Fucking hell, this game. Woman! Yeah. Woman! Wee! Holy fuck! Não, não quero ir para trás dar. Não! Não, é novo! Pô, eu levei tipo 2 tiros e nem fiz mais nada, caí logo a chão. A SKPS é... Ui! Aquele dá dano de camandro. Pois eu reparei que sim. O gajo já está direto! Yeah. Dois, são dois. Eles ainda não te viram, acho eu. Estão na casa, na janela. Parede com tiros pintastes. Olha o gajo! Let's be friends! There's a guy with an SKS. Smoke grenade à porta, os gajos não querem saber. Frag grenade. Do lado esquerdo. Não. O gajo que disparou primeiro para ele. Eu não disparei para eles, eu queria trocar para a granada. Eu não percebi, eu também não percebi aquele shot que estava tipo... Mandaste para o ar. Carreguei no gay e o gajo trocou-me para. Eles estão a mexer. Eu acho que eles estão a gastar no andar de cima. Yeah. Se é para disparar pelo chão é que era. Ei! Olha que vem um gajo de... Yeah. Vai chegar um gajo de buggy. Vai entrar alguém, parece.
Hey. Well done. Os gajos não dá de cima, estão aos tiros com um gajo cá fora. You're not there. I'm a sneaky snack. Sneaky snack. Sneaky snack. Acho que a zona vai... Diz-me, estás a gravar isto, meu. Eu estou a gravar. Diz-me. Estou a fazer stream. Acho que a zona vai puxar em cima de ti. Let's hope. É que o suppressor não deixa que o pessoal lá fora saiba que eu estou cá dentro. Pois. Mas essas duas caretas já porta das... Já está tudo a fazer resco. Fica um caralho. Ah, não mais. Foi lá para dentro. Foi lá para cima. I am not here. You are a silent walk. The Dark Knight. Que seita, meu. Oh God, estás fora da zona. Espera que eles saiam, se calhar. Não me vou mexer até me precisar de... Yeah, olha, eles já morreram todos. Eu sei que tinha um gajo na mão fora da zona e tu ficaste lá para dentro. Gajo aí, gajo aí. Um gajo aos pulos, eu quero. Já foste, estava outro por trás. Eram os gajos da mesma equipa, acho eu. Yeah. Eram os que estavam no andar de cima. Deram-te flank. Três gajos que eu matei ali, meu. Yeah. Ou dois, ou o que é que foi? Muito bom. Muito bom. Ficamos em terceiro outra vez. Eu é que morro sempre sem saber da onda, tipo. Cai-me dois tiros em cima e adeus. Vais das compras agora, não é? Yeah. Se voltar então, ainda estiveres aqui.